Item 2. Em discussão e votação nominal, projeto de lei complementar 09/2024. Autoria do Poder Executivo altera a redação dispositivos da Lei 114, nos termos específicos que dispõe sobre a Lei Orgânica da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul, visando a adequação de exigências previstas na legislação federal. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça e redação favorável por unanimidade. Relator, nobre deputado delegado Caravina. Quase que eu o elevei a coronel. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação, senhores deputados. Item 2, em votação. Ainda em votação, senhores deputados, deputado Coronel Davi. Vamos votar, deputado. Coronel. Coronel e delegado aí. É da Polícia Civil, mas o senhor é querido lá. Encerrada a votação, consulta o resultado. Presidente. Deputada Mara Caseiro. Caiu, deputada. Caiu. Voto aqui pelo painel. Gostaria de votar. Sim, senhor presidente. Está registrado o voto, deputada. Obrigada. Falta o Renato. Encerrada a votação, consulta o resultado. Senhor presidente, 22 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o projeto, vai à segunda discussão.